cantando uma ladainha, fazendo uma louvação. Mostrando que a capoeira é muito mais do que um jogo, é também uma missão. Na capoeira eu vivo dessa maneira, levantando essa bandeira de cultura popular. Berimbau, instrumento de guerreiro, fala para o mundo inteiro que a paz tem que reinar, camarada. Ela fala de tudo pra mim, eu acho que é o que eu acredito, é o que eu vivi. Eu tive tristeza, tive alegria, ainda tenho tristeza, tenho alegria nessa caminhada. E o berimbau é o instrumento que anda comigo o mundo inteiro. Eu trouxe agora de volta pra minha casa na Bahia o berimbau que eu levei quando eu fui, né? Então é um berimbau que está com mais ou menos 20, 22, 23 anos de uso. E ele foi comigo nessa saída da Bahia, chegou até a Austrália, e hoje eu trouxe ele da Austrália para a Bahia, para ficar na minha casa como um amuleto, né? Então, é dele que eu estou falando, desse instrumento. Ele tá... Foi engraçado que uma das minhas viagens, eu fui para... Não sei se foi para Nova Zelândia, dar uma oficina, e aí na volta... Eu ainda não tinha... Eu tinha um visto provisório na Austrália, e toda vez que eu chegava, eu ficava 4 horas preso na imigração, dando satisfação. E uma senhora da imigração, ela pegou a cabaça, pegando para ver o que era que eu tinha, achando que eu tinha droga na sacola. Ela pegou a cabaça caiu, a cabaça espatifou no chão assim, quebrou no chão. Aí veio lágrima no meu, eu olhei para ela, me veio lágrima no olho. Aí ela olhou pra mim assim e falou assim, tipo em inglês, I'm sorry. Aí eu olhei pra ela assim e falei, não existe desculpa pra uma coisa, né? Por dentro que eu não podia dizer nada pra ela, senão eu não entrava. E é o berimbau que eu saí da Bahia com 25 reais e que cheguei até a Austrália e ele volta comigo, né? Já pra minha casa na ilha onde eu fui, né, expulso, entre aspas, né? A partir do momento que meu pai vende a nossa casa, minha mãe sai de lá com vergonha, porque é um lugar pequeno, e a gente vai para Salvador, tipo, na força, né? E aí, com esse berimbau, eu consegui ganhar dinheiro para fazer uma casa de volta na ilha onde eu nasci, e esse berimbau volta para essa casa, vem para essa casa, para essa terra onde eu nasci, porque ela é onde é a minha base, né? Então é que é esse momento que eu estou vivendo na minha vida, na verdade. Depois de fazer 10 anos na Austrália e 17 anos fora da Bahia, indo e voltando, eu me sinto num momento muito feliz da minha vida de poder voltar e ficar na Bahia, no Brasil, ficar no Brasil 6 meses com um projeto continuando na Austrália e voltar para o Brasil e ser acolhido pelo povo, pelas pessoas, ser reconhecido e voltar para minha casa, de um lugar onde me tiraram, assim, quando eu tinha simplesmente 6 anos de idade. Posso falar meu nome completo? Por favor, já começou. Já. Meu nome completo é Edielson da Silva Miranda. O mais conhecido como? Mais conhecido como Mestre Roxinho. E Roxinho, você nasceu em que lugar e que data?
Eu nasci na ilha de Taparica, na cidade de Mar Grande, Veracruz, que é o município de Taparica. E eu nasci no dia 1 de novembro de 1969. Como é que é a sua história com a capoeira, assim? De onde, como é que é o primeiro contato que você teve com ela na sua vida? O meu avô, ele, na ilha, tem um mestre Gesso Quadrado, que é o mestre da capoeira e do samba na ilha de Taparica. E meu avô tocava samba com o mestre Gesso Quadrado. E aí, em um dos momentos que eu fui na barraca do meu avô para visitar ele ou fazer alguma coisa, tinha uma roda de capoeira na Praça do Duro, de Mar Grande. Isso em 70 e alguma coisa, 77, por aí. Você tinha quantos anos, então? 7, 8 anos. Por aí. E aí, quando... Aí minha mãe era enfermeira e o médico era o Dr. Luiz, o mestre de medicina, que criou um grupo na ilha Itaparica, em Mar Grande, chamava Meninos da Ilha. E ele dava aula na garagem da casa dele, aonde eu ia levar a roupa que minha mãe lavava para ele. Minha mãe lavava roupa de ganho pro Dr. Luiz. E aí eu ia levar essa roupa lá para casa dele e pegar a roupa suja. Então lá ele ensinava capoeira, que já era capoeira contemporânea aí, dessa capoeira mais moderna, relógica. Eles chamam de regional, é? É, não é a regional de Bimba, uma contemporânea. Mas eu não comecei capoeira aí. E aí minha mãe, por questões familiares, a gente tem que mudar para Salvador. E lá em Salvador eu comecei a vender cafezinho, eu vendia cafezinho. E eu passava todo dia na porta do mestre Vigílio, na madrugada, com um carrinho de cafezinho puxando. E eu era magrinho e ele via que aquilo era uma coisa mais pesada do que eu. Então ele chegou pro meu irmão e falou pro meu irmão que era para eu ir aprender a profissão de serralheiro em vez de vender cafezinho. Isso eu já tinha 9 anos de idade, mas eu estava com 9 anos. E aí eu fui para casa do mestre Vigílio para aprender a profissão de serralheiro. E lá, consequentemente, eu tive que treinar capoeira, porque o mestre Vigílio é o mestre da capoeira e o dono da serralheria. Então foi assim que eu comecei a praticar a capoeira de Angola, né? Isso por volta de 1979 para 80. Já estava impregnada em mim a ideia da capoeira, com certeza, porque eu fui muito fácil para a capoeira e o destino me coloca na casa de um mestre de capoeira para aprender uma profissão. Então acho que já estava impregnado ali. Na minha questão. Meu pai era capoeirista, meu pai de sangue era capoeirista. Mas você não conviveu com ele? Eu convivi com ele por volta de uns 6 anos da minha vida, 6, 7 anos da minha vida. É, mas a importância que você deu, parece que foi ali com o serralheiro que você começou mesmo. Exatamente, né? É. Ali é um marco. Exatamente, ali é o começo da minha história na capoeira. E aí, então, como é que foi assim? Você foi lá para aprender o ofício de serralheiro? O ofício de serralheiro. E aí, ele era mestre de capoeira também. Então, ele falou, então, vá para capoeira à noite. Mas você não morava com ele, sábado. Não? Eu não morava com ele. A história de morar com ele é bem interessante. Porque, em 1982, por aí, faltou frango na Bahia. E aí a mulher dele queria comprar frango em quantidade para guardar, porque estava faltando frango, que era um mercado que chamava Antiga Cobal. Naquela época eu morava na casa do meu irmão mais velho, num quartinho pequeno, e lá não tinha cama, eu dormia num papelão. Como também não tinha comida. Então quando eu trabalhava na oficina, a oficina fechava meio-dia para o almoço. O mestre Vigílio entrava na casa dele pelo fundo da oficina, comia e os outros garotos desciam para a casa deles para comer. Eu fazia que ia para casa, que era no Bom Joá, eu fazia que ia para casa, fazia o retorno no quarteirão e voltava, ficava sentadinho esperando a oficina abrir, porque eu não ia para casa porque lá não tinha comida. Então eu não ia para casa. Um certo dia ele descobriu que eu estava com fome. Aí falou, Nicinha, bota comida aí pro neguinho, acho que ele tá com fome, né? Acho que ele não comeu não, foi muito rápido.
Então ela botou comida e viu que eu comi rápido, que era uma coisa que eu tava precisando muito, que eu tava com muita fome. E aí, faltou frango. Ele me perguntou, você pode dormir aqui em casa para de manhã ir pra fila da Cobal, para depois iniciar aí, pra ela não ir cedo? Então eu dormi na casa dele e acordei umas 5 horas da manhã para ir pra fila da Cobal. E aí eu dormi na cama. Eu não tinha dormido numa cama. Fazia anos que eu não dormia numa cama, 3, 4 anos. Que a gente já estava em Salvador e eu não dormia numa cama, porque eu dormia num papelão na casa do meu irmão. Né? E aí, o sentimento de dormir na cama me prendeu naquela casa, que eu não fui mais embora. Eu resolvi ficar, né? Assim, aos poucos eu fui ficando. Eu almoçava meio-dia, aí eu dormia lá e ele já tomava café da manhã e fui ficando. Nisso eu fiquei na casa dele até minha vida adulta. Eu saí da casa dele com 20 e poucos anos. Tá, mas aí o seu trabalho era o quê? Era serralheiro? Serralheiro, do lado da casa dele. Você ajudava ele? Eu aprendi a profissão de serralheiro, me tornei um serralheiro até que eu acho muito bom. Você começou ali com o Mestre Vigílio, né? Vigílio da Fazenda Grande. Como é que foi, assim, pra você, assim, a primeira... Você entrou ali na capoeira, o que, que você sentiu a primeira vez? Como é que foi a tua impressão da coisa? Eu, pra falar a verdade, eu me senti muito em casa. Era uma coisa muito natural, embora eu era muito duro. O mestre Paulo dos Anjos dizia pro mestre Vigílio que eu não ia jogar capoeira, que eu não ia aprender capoeira. Ele me chamava de todo duro, que eu era todo duro, eu era difícil de aprender. Mas eu era menino. E você era mais franzino também? Eu sempre fui muito magrinho. Eu só botei uns quilinhos depois que eu fiz 40 anos. E aí, eu sempre fui muito magrinho, né? E naquela época eu era muito mais... Eu era raquítico naquela época. E aí eu me senti em casa. É claro que eu cheguei numa capoeira muito dura, né? Naquela época a capoeira era muito dura. E não tinha muitas crianças lá. Né? Tinha muito adulto. E era uma capoeira dura. Primeiro porque a gente treinava no sábado e a roda era no domingo. E naquela época era a única roda de capoeira Angola que tinha em Salvador. E no domingo ia os bamba da capoeira, esse, né? Como o afamado hoje, o mestre João Grande, Lua de Bobó, o mestre Bobó, que é o mestre do Lua de Bobó, finado Paulo dos Anjos, né? Canjiquinha, o próprio mestre Valdemar, então todo esse pessoal, mestre Gato Preto, né? O Limão, que é tio do Limão, mestre Limãozinho aqui, tinha todo esse celeiro, ia nessa roda, né? E a gente treinava no sábado para jogar no domingo. Era o dia que vocês praticavam, então? Antes não. Das 7 da noite, das 7 às 10 da noite. E aí no domingo era a roda das 3 às 7 da noite. E era uma roda perigosa, porque naquela época tinha muitos capoeiristas envolvidos no mundo da marginalidade, que eram os bons capoeiristas que iam para essa roda. E tinha polícia que ia para a roda de capoeira com 38 na cintura, naquela época. E então, na janela, assistindo a roda, também tinha um monte de marginal, de gente de pesada, né? Tinha a plateia, né? Tinha a comunidade, o bairro, como se fosse a única atração do bairro. Porque tinha menino, mulher, tudo assistindo. A casa lotava, né? E era um celeiro de bambas da capoeira, de grandes mestres de capoeira. O mestre Augusto Januário, que está aí muito bem vivo, né? O mestre Lodo Bobó, que também está aí muito bem vivo, né? E esses finados que eu falei, o mestre Diogo, que para mim era um dos grandes dessa roda, né? O mestre Caissara, os filhos do mestre Caissara, que também eram grandes capoeiristas na época, né? O próprio mestre João Pequeno, que também é afinado, né? Muita gente boa, muita gente grande da capoeira passou por essa roda, mestre Curió, e eu cresci nesse meio, eu cresci nesse celeiro de grandes mestres, né? Onde a gente... Tinha um momento no domingo que eu tinha medo, né? No domingo, quando chegava no domingo, eu tinha medo. Primeiro que era um lance interessante que o mestre fazia. De manhã,
ele me mandava tirar o arame do berimbau. Eu ia tirar o arame do pneu para preparar o berimbau para a roda no fim da tarde. Isso no domingo. Então, eu já não tinha praia. A praia já era cortada ali. Então era um ritual. Era um ritual. Um ritual muito interessante. E aí, a gente almoçava. Aí, descansava um pouco. E aí, 3 horas, a gente seguia. Né? Eu ia na frente, o filho dele, o Wildes, que é mestre também de capoeira, o mestre Wildes, grande capoeirista também, que ia na frente, a gente ia para abrir e varrer o espaço e preparar o instrumento. Então eu já aprendi a lidar com berimbau, com essas coisas, tudo garoto já, porque o mestre ensinava tudo. Porque a gente chegava primeiro para cuidar do instrumento, para aí depois ele chegava para a roda. Né? Por que que trocava o arame? Cada vez trocava? O arame quebra, né? O arame quebra, ele parte. Então, toda vez que ele parte, ele tinha que ser trocado. Naquela época... Então já prevenia isso e botava um novo, né? Outro arame já ficava na reserva. Ah, na reserva. Hoje, a gente arma 6 birimbau ou 9 birimbau na roda de capoeira. Quebrou, já bota um outro. Naquela época, o birimbau quebrava, o mestre Vigílio continuava fazendo o som do birimbau na boca, até armar o berimbau de novo. Tá? Então, agora eu quero saber essa parte dos instrumentos, assim, como é que você começou a tocar, como é que você começou a fazer, ele te ensinou ou você pediu? Como é que foi? Na verdade, os instrumentos, a tocar o mestre Vigílio me ensinou, né? Ele dava baquetada na perna quando você errava. Né? Então ele me ensinou a tocar os instrumentos, berimbau, pandeira, gogô, recorreco, tabaco, cantar. E tudo isso eu aprendi com o mestre Vigília. A fazer o instrumento eu não aprendi com o mestre Vigília, não. Raspar a madeira eu aprendi vendo o mestre Valdemar raspar. Ele nunca me mandou raspar. Mas numa visita na casa dele, assim, eu vi ele raspando com caco de vidro. Eu aprendi a raspar. E o modelo do couro também eu aprendi vendo do mestre Valdemar. Essas duas coisas eu aprendi vendo. E aí depois eu fui tentar eu mesmo fazer o berimbau, e aí eu fui aprendendo o berimbau. Mas depois, por volta de 1988, 89, eu aprendi a fazer berimbau direito mesmo com o mestre Lua de Bobó. Tá, a madeira era sempre a mesma? Sempre. Na verdade eu aprendi a fazer com várias madeiras, né? Mas eu mesmo gosto da biriba. Mas tem o araçá, que é bom. Araçá, aquela fruta? Araçá, a madeira do araçá. Tá, eu sei, mas é aquela frutinha amarela. Exatamente. Assim. É. Né? Tem o próprio guatambu, que a natureza usa, é bom. Tem a taipoca, que não é tão bom, mas serve, é leve. Né? Tem o nó de macaco, também é uma madeira boa para fazer berimbau. Uhum. Né? Tem várias madeiras boas para fazer berimbau. Tá, vamos voltar lá para trás. Quando o mestre Vigílio te convidou para fazer capoeira... Como é que ele começou a ensinar você sozinho ou no meio de todo mundo? Ele me levou para capoeira, onde ele já tinha vários alunos adultos, grandes. Que, né, ele me levou para essa capoeira, onde já estava gente treinando. Eu fui treinar no meio dos adultos. Ele te considerou como um adulto, então, vamos dizer? Não sei se ele me considerou como um adulto, não. Acho que ele olhou e viu que minha vida precisava ter algo, né? Eu vim de uma família muito pobre, né? E morava num bairro muito pobre. E ele passou a ser a figura de homem, de referência para mim. Então ele acreditava que o bom para mim seria jogar capoeira. E ele me levou para capoeira, onde ele ensinava capoeira. Né? E aí, depois que você se formou ali no Mestre Vigílio, com 20 quantos anos que você falou que... Eu saí da casa do Mestre Vigílio, eu saí de lá com 26 anos, 24, 25 anos. Por que que você saiu? Eu saí porque eu fiquei atrás de mulher, né, e já era um homem formado, e eu via que eu tinha que procurar o meu canto, eu fui procurar, eu tava namorando, né, e então eu fui buscar a minha vida, né. Mas continuou trabalhando com ele? Mas continuei trabalhando com ele, depois eu abri minha própria serralheria, né? E aí vi que, na verdade, o que eu queria não era a serralheria, que era viver de capoeira. Então eu abri a minha serralheria, trabalhava das 7 da manhã às 3 da tarde, e das 3 da tarde eu ia dar aula de capoeira de graça para criança e para idoso. Onde? No Parque da Cidade, em Salvador, ao ar livre. Lá começou um projeto social que eu tenho hoje, que está na Austrália.
Então conta essa história. Tá. É, então, aí eu com essa serralheria, eu botei uma serralheria em Brotas. E aí eu fazia grades e eu via que era o seguinte, trabalhava muito, ganhava-se muito pouco, tinha um pouco reconhecimento. Então eu queria algo diferente. E a capoeira sempre era para mim algo muito forte na minha vida, sempre foi muito forte. Então, como a capoeira foi a minha formação, eu já tinha percebido ali que a capoeira era a minha formação como pessoa, eu queria transmitir isso para alguém, né? Então eu comecei ensinando um garoto que veio trabalhar comigo, porque eu segui um pouco a filosofia do mestre Vigílio, né? Ele ensinava crianças a ser serralheiro. Quando eu abri minha serralheria, eu chamei, trouxe criança para ensinar. E aí tinha um garoto chamado Carlinhos, que eu, além de ensinar a serralheria, eu ensinei a ele a capoeira. Você repetiu o mestre Vigílio? Exatamente. E aí dali, como era em Brotas, muito próximo do parque da cidade, então eu ia para o parque da cidade, que é muito próximo de um bairro muito perigoso, que é o Santa Cruz, nordeste de Amaralina, onde eu tinha minha avó. E o bairro de Santa Cruz, ali no nordeste de Amaralina, Mestre Bimba, a história do Mestre Bimba está lá, que ele é de lá, e Santa Cruz, o Mestre Cobrinha Verde. E aí eu comecei a dar aula para uns idosos, no parque da cidade. De capoeira? De capoeira. É. Que eu via que eles ficavam andando no parque. Então eu convidei eles para fazer uma aula. E aí um senhor aceitou. Dele juntou 8. Depois juntou um número de uns 14 a 15. Aí eu decidi não só trabalhar com idoso, trabalhar com criança também. Aí eu comecei a dar aula de crianças que ficavam no parque ali, a gente ficava brincando de capoeira ali. E aí eu conheci um espaço que era lá na Perovaz, que uma escola cedeu para mim dar aula. Então eu fui dar aula lá na Perovaz, comecei a dar aula para criança já num espaço fechado. Tudo de graça? Tudo de graça. Nunca cobrei a criança. Mas o que te movia a fazer isso de graça? Talvez o que me construiu, né? O que eu aprendi de graça. Eu aprendi a profissão de graça. Eu aprendi a capoeira de graça e naturalmente aquilo me deu capacidade de perceber que eu tinha que também transmitir isso, né? E me constituiu essa ideia de que a capoeira é um movimento social e que você tem que realmente transmitir a informação para o outro, independente de se tem o dinheiro no meio ou não. E aí eu criei essa filosofia para mim desde lá e continuei. Então eu fui para Baixa de Quinta, onde aí eu instituí um projeto na Baixa de Quinta, que chamava Projeto Erê Menino Vem Gingar, né? Que Erê é criança, né? E aí continuei com esse projeto, ele foi crescendo. E da Baixa de Quinta eu fui para uma cidade do interior da Bahia com esse projeto, a Caculé, trabalhar em Caculé. Em Caculé eu fui a convite do prefeito da cidade, na época. Esses projetos eram formais assim ou era conversa com as pessoas e ia acontecendo? Como o de Caculé foi meio formal. E né? os anteriores não? Os anteriores não. O de Caculé foi a primeira formalidade que eu tive no meu projeto. Porque foi o convite do prefeito, que viu que o projeto estava funcionando em Salvador, e me convidou para ir para a cidade dele, onde ele era o prefeito, para dar aula para as crianças lá. Então eu fui. E dei aula nessa cidade, e fui trabalhar numa roça dentro dessa cidade, numa fazenda, que chama Tapera. Na roça agrícola? Agrícola. Não tinha energia elétrica. Eu dava aula à tarde para eles, eles trabalhavam na roça, e vinham para a aula de capoeira num espaço que chamava o prédio, que era onde é a escola. Tá, mas aí você largou seu trabalho de serralheiro, não? Larguei totalmente o trabalho de serralheiro. Então eles estavam te remunerando para fazer isso? Então, essa que é a parte interessante. Na cidade de Caculé, eu ganhava muito pouco pela prefeitura, que durou 6 meses. Na roça, nessa fazenda, eles me davam saco de farinha, saco de feijão, saco de milho, porque era o que eles produziam, né? E lá, uma coisa interessante, que tinha um senhor
chamado Seu Antônio, que ele tinha 63 anos. Ele tinha 63 anos e ele começou capoeira com 63 anos. Eu botei o nome dele, Sessentinha. Ele andava 4 quilômetros para vir para capoeira e 4 quilômetros para voltar para casa. E aí eu fiquei nessa fazenda... Depois do trabalho dele, hein? Depois da roça. Eu fiquei nessa fazenda por 6 meses. E aí, um rapaz que treinava comigo nessa fazenda falou para mim que ele cortava cana numa cidade chamada Lins, interior de São Paulo. E que eu podia me dar bem em Lins pelo aquilo que eu fazia em Caculé. Eu juntei 26 reais e saí viajando da Bahia até São Paulo, parando, oferecendo aula de capoeira de uma cidade a outra, para juntar dinheiro para viajar, para chegar até São Paulo e para chegar até a cidade de Lins, que eu nem sabia onde era. Eu cheguei em Lins, 11 horas da noite, por volta de 11 horas da noite, na rodoviária. Eu não sabia nada da cidade, não conhecia ninguém na cidade. E uma mulher prostituta me chamou assim e falou: "Baiano, eu sei que você veio para trabalhar. E eu vou te levar para um lugar para você ficar, Baiano. Agora você não se envolva com nada errado lá, Baiano. Não se envolva com nada errado lá, que é um lugar onde a gente usa para levar os nossos clientes." Eu não conhecia essa mulher, ela apareceu do nada. Eu tenho para mim que era obra espiritual mesmo, que essa mulher estava ali para tomar conta de mim. E aí ela me levou nesse hotel, com o dinheiro que eu vinha arrecadando na viagem, parando. Eu paguei um mês para ficar nesse hotel. Fiquei nesse hotel e lá eu fui apresentando o projeto para... E lá o meu projeto ganhou corpo. Eu consegui trabalhar com a prefeitura da cidade, em todas as escolas, o projeto ganhou corpo. Dali eu comecei a viajar para o exterior e aí deu onde eu estou hoje, que é a Austrália, já há 10 anos, trabalhando com refugiados, num projeto social. Uhum. Tá, e como é que foi esse processo? Você resumiu aí, né? É. Você chegou ali a morar no hotel. Sim. E de repente você já estava difundindo seu projeto e chegou na Austrália, né? Sim. Teve alguma coisa aí, você não está deixando de contar não para nós? Teve ter muita, né? É, tem muita coisa, né? Na verdade, dá um livro. Bom tempo, é. Mas escuta, assim, você chegou baiano, né? Sim. Chegou em São Paulo, a cultura é completamente diferente. Completamente diferente. Como é que você sentiu, assim, ensinar capoeira na Bahia deve ser diferente de ensinar em São Paulo? Sim. Diga, fala sobre essa diferença. Olha, teve uma série de dificuldades que eu vivenciei, que estava ali impregnado no meu dia a dia naturalmente, porque eu era negro, eu trazia uma outra história, eu trazia toda uma história de negro, de resistência mesmo, e eu sempre fui uma pessoa muito impregnada na tradição e de resistência. E eu tive vários conflitos, né? Vários desentendimentos dentro da cidade, que fez parte no meu crescimento, na construção do trabalho que eu consegui fazer na cidade. E que, né? Você chegava no lugar, você falava o quê? Ah, então, o Projeto Banto, hoje chama, que era o Projeto Erê Menino Vem Gingar, que hoje chama Projeto Bantu. Antes, né? você conservou o nome da Bahia. Isso. Bantu é africano, né? Sim. Não, mas esse Erê Menino... Erê Menino Vem Gingar. Quando você estava na Bahia era esse nome, mas quando em São Paulo você se apresentava como... Ele já chegou em São Paulo e durou acho que um mês. Com esse nome. Com esse nome, né? E aí, o projeto era escrito em uma página. Ele tinha uma página escrita. E eu ia com esse papel impresso nas escolas, na prefeitura, nas organizações que tinham projeto social, e apresentava esse papel com a ideia de trabalhar com criança e adolescente, apresentando a capoeira Angola como um instrumento de socialização e educação, né? E eles não te perguntavam da tua formação? Olha, por incrível que pareça, nunca me perguntaram se eu tinha uma formação. Nunca, que eu me lembre, nunca me perguntaram se eu era formado em alguma coisa, primeiro que eu não era. Sim, mas eles podiam perguntar, né? Eles podiam perguntar, mas não me perguntaram, não. Uhum. Que eu me lembre, não. Que eu me recorde, não.
E aí o projeto foi se enganjando, né? E foi crescendo. Hoje o projeto tem 16 páginas. Né? O mesmo projeto hoje tem 16 páginas. Então ele cresceu, ele se idealizou melhor, está bem mais constituído. Vamos começar pelo nome. Tá. Como é que mudou de Ere Menino para Banto? Legal essa pergunta, porque está ligada à minha origem, né? Eu sou de origem Banto, minha família é de origem Banto, né? E dentro do movimento negro que eu participava, a gente fazia muitas pesquisas. E numa dessas pesquisas eu fui, de fato, retomar a relação com minha origem familiar, né? Com de onde as minhas raízes vinham, por parte da minha avó, bisavó, avô, né? Que era Banto, né? De origem Banto. E por que você sentiu necessidade de fazer essa pesquisa? Eu me senti necessidade porque eu fui questionado quanto indivíduo na sociedade, né? Então eu queria saber quem eu era, por que que eu era tão questionado por ser só negro, né? E porque numa cidade como Lins, por exemplo, é fácil você olhar para o branco e imaginar que ele tem uma descendência alemã, espanhola, japonesa. Ele se identifica rapidamente. Mas o negro, as pessoas nem querem saber, né? Então eu tinha uma necessidade pessoal mesmo de querer entender qual era a minha origem, de onde eu vinha mesmo, assim, de fato. E onde você foi pesquisar? Então, em Salvador... Ah, já foi Salvador isso aí? Eu voltei a Salvador. Ah, você voltou para pesquisar lá? É claro, eu voltei a Salvador, né? Então, tem um cartório de registros antigos, né? E aí eu fui em várias visitas, eu consegui encontrar a identidade da minha bisavó, da minha tataravó, do meu bisavô. E falando com o meu pai de santo, isso fortaleceu muito mais, porque o meu pai de santo está com 81 anos hoje e ele era um dos mais antigos. Então ele traz toda essa informação já, né, das nossas origens, quando eles trouxeram, né, a religião veio, o candomblé veio e como chegou na ilha Itaparica, como se formou o candomblé de babá, essa coisa toda que é da nossa família, né? Mas aí é cultura então, oral, né? Hã? É oral isso aí. Oral, nada escrito, tudo oral. Sentar com ele conta essa história muito fácil. Uhum. É. Legal, então a gente estava lá, eu perguntei para você do nome, né? Mas você estava, implantou o projeto lá. Sim. O seu. Sim. E aí, disso para o mundo, de Lins para mais que Lins, como é que foi? Então, eu nem sabia que eu ia sair do Brasil, na verdade, eu não tinha nem ideia. Né? Principalmente a Austrália. Eu não tinha nem noção de para onde era a Austrália. Eu jamais tive pretensão de sair do Brasil. Né? As coisas foram acontecendo, né? Foram acontecendo. O projeto ele foi dando certo, as pessoas foram me vendo e me convidando. Me vendo e me convidando. E nessas idas e vindas eu tive um convite de ficar na Austrália. Né? E aí uma das condições que eu impus em ficar na Austrália era que eu tinha que fazer um trabalho com crianças e adolescentes. E tinha uma senhora, uma moça, que é sul-africana, que trabalhava com refugiados. Então ela me disse, você quer trabalhar com crianças? Eu tenho um projeto que eu trabalho com refugiados. Então eu falei, tá ideal. Porque... E ela me apresentou uma organização, e aí eles me perguntaram o que era que eu tinha para apresentar para eles, por refugiados. E eu falei que a capoeira era um instrumento de socialização e educação, que com certeza ia capacitar os refugiados, etc. Então eles pediram para eu dar uma aula para os psicólogos, os terapeutas, para os conselheiros, primeiro eles vivenciar, para ver se era de fato aquilo, se eu tinha uma pedagogia interessante. Então eu fiz uma aula para eles. Após a aula deles, após um mês, eles me convidaram dizendo que gostou da ideia do projeto e implementamos o projeto e eu estou lá até hoje. Na prática, né? Coisa mais técnica lá na Austrália, o que você faz? Ensino capoeira. Ensina capoeira, mas tem uma pedagogia, não tem? Tem toda uma pedagogia por trás,
Porque, até porque os alunos são refugiados. São refugiados e outra, eu uso a capoeira como, como uma ferramenta. Eles têm garotos que eles têm 2 anos, 3 anos dentro do projeto, mas ele não joga uma boa capoeira. Mas ele se comporta melhor, ele consegue sentar na carteira da escola e prestar atenção mais na aula da escola. Quando eu conheci ele, quando ele entrou no projeto, ele não conseguia sentar por 10 minutos. Então eu preparo ele para voltar para a escola e se educar. A condição dele ser capoeirista, isso é uma consequência. Né? Tem garotos que se dedicam, que querem ser capoeirista, mas é uma consequência, não é o meu carro-chefe como visão, né, de fazer capoeirista. Eu costumo dizer que, né, a aula que eu dou à noite para adulto não é a mesma aula que eu dou para uma criança, né, porque o adulto ele vem atrás de mim para querer ser capoeirista. A criança, eu vou atrás dele para tentar capacitar ele de condições adversas que ele tem no dia a dia dele. Como, por exemplo, o refugiado que é uma vítima de tortura e trauma, no qual ele está acuado, ele já não confia mais em ninguém, ele não credibilita a ninguém um crédito de confiança. Então, eu com a capoeira, eu capacito ele para que ele volte a se relacionar, a se socializar e crie ferramentas próprias de sobrevivência na sociedade. Se ele vai ser um capoeirista, a Deus dará. A minha vinda ao Brasil foi justamente nesse sentido de um reencontro. Então eu voltei a Caculé, por exemplo. Eu voltei à roça na qual eu dei aula à Luz de Lampião há 17 anos atrás. Né? Hoje eu dou aula de capoeira no Carpete, numa das melhores escolas públicas da Austrália, né? E eu fiz questão de fazer esse caminho de volta ao Brasil, de ficar aqui por esse tempo para reviver toda essa história. Então eu estava falando para Carla e para o Mestre Saudade hoje que eu fazia muitos anos que eu não ia na rodoviária do Tietê, né? E a rodoviária do Tietê foi a rodoviária que eu cheguei em São Paulo sem conhecer São Paulo, com uma sacola nas costas, com meu birimbau e com R$26 no bolso, né? Ué, mas esses 26 você saiu lá da Bahia. Exato. E você não gastou ele, não? Eu fui fazendo ele, fui refazendo ele. Teve um lugar que eu dei aula de capoeira, que o cara me deu R$1. Ele falou, é mestre, eu não era mestre na época, eu era contramestre. Ele me chamou de mestre. Eu só tenho isso para dar para o senhor, né? Mas era uma cidade muito pobre. Então teve cidade que me deu R$5, teve cidade que me deu R$50, teve cidade que me deu R$100. E eu ia parando. Eu tentei voltar, na verdade, em quase todas as cidades. Algumas eu me perdi. Eu passei em 3, que eu comprei um carro e fui dirigindo para Bahia, fazendo caminho de volta, né? Mas no sentido de restabelecer, né? Para eu não me perder, na verdade. É a questão de eu não me perder. Porque eu cheguei aonde. Eu não sei se eu cheguei a algum lugar, mas eu conquistei algumas coisas. E aí, essa volta era uma forma de formação pessoal para dizer: olha, você não é nada, você precisa continuar sendo o que você é, essa pessoa que saiu daqui, que pertence a isso aqui, que é isso aqui. Né? Então, para mim, foi uma forma de capacitação própria, retornar. E aí eu voltei a essa fazenda e fui rever esse senhor de 63 anos, que era o Sessentinha, que hoje tem 82 anos. Né? Então, ao encontrar ele, primeiro eu encontrei pessoas que ficaram emocionadas de me ver. E falou, você tem que encontrar o Antônio, se ele te ver, ele não vai aguentar. E realmente, quando eu vi, fui até a casa dele, a irmã dele falou, ele está na roça. Eu fui até a roça, ele estava na roça, com 82 anos. Aí eu gritei, falei, Sessentinha, vamos para capoeira. Aí ele falou, mas moço, eu não aguento mais não, capoeira. Ele não me reconheceu. Quando ele se aproximou, um homem de 82 anos, com o olho lacrimejando, de emoção de me ver. Porque ele tinha me dito que só parava capoeira quando morresse.
né? E eu sempre levei comigo uma dor no coração de eu ter deixado ele. Mas só que lá eu não tinha sustentação, eu tinha que continuar cuidando dos meus filhos, eu tinha que ir para um lugar onde gerasse dinheiro, né? E aí quando eu voltei, eu perguntei a ele, então Cecintinha, eu falei para ele uma coisa interessante, eu falei, Cecintinha, eu penso no senhor sempre. Aí ele falou, mas moço, eu penso em você todo mês há 17 anos, né? Ele foi bem assim, eu penso em você todo mês há 17 anos. E a gente falando, ele demonstrou o amor que ele tinha por mim, o carinho, o respeito que ele tinha por mim. Um homem de 82 anos, da roça, né? Então foi uma história que marca pra mim, que foi aquilo tudo que eu construí no caminho até chegar hoje na Austrália, ter um projeto conceituado, ter essas coisas todas. E você falou que não sabe se conquistou alguma coisa, em que lugar você chegou, mas alguma coisa você conquistou, né? É. E a partir de agora, qual é o sonho? Olha, o meu sonho nesse momento, eu continuo com o sonho, com os sonhos que me tirou da Bahia, que foi dar vida melhor para os meus filhos, para minha família. Isso, eles vivem numa vida boa, mas eu espero que eles melhorem, né? Terminem a faculdade, que começaram, que essa é a primeira parte do meu sonho, de continuar. E hoje, um dos meus sonhos, falando da capoeira, é ajudar os meus amigos de capoeira que têm a visão social na capoeira de ter um alcance de reconhecimento quanto educador social através da capoeira que eu tive. Então eu quero essa possibilidade, eu quero que eles conquistem esse espaço que eu conquistei, seja no Brasil, seja fora do Brasil, mas que é possível, eu trago a mensagem da possibilidade, né? Não foi com mensalidade de aluno que me fez o que eu sou hoje, foi com um projeto social honesto, um trabalho sério. Não mudei as regras da tradição da capoeira, pelo contrário, resgatei muitas delas dentro do trabalho social, porque é essas formas tradicionais que é que forma o indivíduo, não é essa modernidade que forma o indivíduo. E esses termos tradicionais é o que eu mais uso no projeto Bantu. Então, para fazer um trabalho social, você não precisa trazer elementos de fora. A própria capoeira tem seu instrumento. Você pode desenvolver com a própria capoeira, usando os instrumentos tradicionais da capoeira para a formação da criança ou do adolescente. E essa é a mensagem. Esse é meu sonho hoje, de que juntos a gente possa conquistar um espaço melhor, no Brasil principalmente, no qual eu trabalhei 10 anos com trabalho social. E estou construindo uma fundação lá na ilha para atender crianças e adolescentes, projeto social, com esse projeto social, lá na ilha onde eu nasci. A capoeira, a origem da capoeira, ela tinha uma função. Hoje, ela tem... Você vê alguma similaridade do tempo que ela nasceu e para que ela servia com o tempo de hoje, não? Olha, a capoeira ela se transforma a cada 10 anos e a cada 30 anos, de duas formas. Quando eu comecei a capoeira, ela já tinha esse cunho, a capoeira ela já nasce de cunho social, de transformação, que ela nasce pela diáspora, né? Os negros que faziam capoeira, Congo, Rebolo, né, Angolas, eles já eram de etnias diferentes na Bahia. Então ele já nasce, já é diáspora. Ela já nasce para muitos. Ela já se abre aí. E aí, quando ela nasce como luta direta, era uma luta direta, mas não era uma luta direta desleal. Ela era leal. Ela só queria capacitar e fortalecer o oprimido. Né? Enquanto ela fortalece o oprimido, isso, consequentemente, ela constrói também ele como um multiplicador, né? Então a capoeira ela tem essa função de multiplicador desde o seu nascimento, né? Por exemplo, quando eu comecei capoeira, ela era muito dura, mas não era diferente de socialização também, né? Porque a sociedade naquela época ela tinha que ser duro, né? Era uma sociedade diferente, né? Eu nasci na ditadura, né? Eu cresci na ditadura. Eu me tornei adolescente dentro da ditadura. Então,
esse mestre que ensinava capoeira, ele tinha um coração bom de forma dura, né? Hoje, a sociedade que pratica capoeira é completamente diferente, né? Ela está formada, ela é capacitada educacionalmente, ela tem base familiar, né? Então, o que ela busca na capoeira são outros instrumentos, que a capoeira também tem. Então, ela já era formadora de tudo isso lá atrás, de uma forma diferente, embora de uma forma dura, mas ela também capacitava esses homens e mulheres. Poucas mulheres na época, mas existiam, né? Então, ela já nasce dessa forma, ela já nasce nessa capacitação de criar comunidade, de melhorar o indivíduo. Eu tive determinados momentos de muita emoção disso, porque, observe, eu sou afrodescendente, né, baiano, que ensino capoeira para refugiado africano, né? É muito forte isso, né? É muito forte. Então, me fez fazer uma reflexão sobre como nasce a questão da escravização do africano, né? Da escravização vem, né, o refúgio, o refugiado, né? Lá no século XVI, o africano vendeu o africano, o português descobriu que existia esse mercado, passa a comprar o africano, enfraquece a comunidade africana, o africano se torna escravo. Hoje, o africano entra em conflito com o africano, enfraquece a comunidade e o africano se torna refugiado. Ou seja, a história se repete. A história se repete, né? O africano sai da África, vem para o Brasil, traz suas vertentes culturais, desenvolve a capoeira no Brasil, né? Produz esse instrumento forte culturalmente no Brasil, que fortalece toda uma sociedade, independente da sua etnia, e ela reencontra jovens africanos refugiados na África de novo para ser fortalecido com a capoeira. Ó, né? É muito forte. Enquanto na África, não, na Austrália. Na Austrália, desculpa, na Austrália. Muito forte, né? Então, teve vários momentos que eu dou para eles falarem da história deles. Tem garotos que não conviveram, que não tiveram vivências culturais nas tribos deles, na região deles. Mas tem garotos que viveram, né? Então, por exemplo, teve um deles que eu, nessa pesquisa minha para fazer o meu livro, o livro que eu escrevi, ele disse que lá eles cantavam Paranaê no Congo. Na tribo, ele cantava Paranaê, né, no Congo, entendeu? Então, assim, ele não completava a palavra Paranaê, mas tinha a currutela do Paranaê lá, já lá no Congo. Mas isso veio do Brasil? Foi do Brasil para lá? A história diz que o Paranaê, a música Paranaê é um samba de roda, lá do Recôncavo de Santa Mara, né, lá da Recôncavo da Bahia. Então, veja bem, olhe a... né? A relação, a raiz que tem tudo isso. Aí, em momentos da roda, né? O entrar e sair do pé do berimbau, né? Eles tinham danças que faziam isso. Ficavam agachados no pé do berimbau, do pé do tambor e saíam trocando como se fosse troca de negativa até o meio da roda, né? Então, é um reencontro de uma outra concepção de prática africana que eles tiveram, né, e que reencontra essa vertente de raiz que é da capoeira, que vem lá da África, né? Então isso é muito forte, é muito interessante, né? Então essa possibilidade que a capoeira dá de reencontrar chama daquilo que eu sempre disse, que a capoeira é um espírito vivo, né, que não precisa de passaporte para viajar, por isso ela está no mundo inteiro, né? Então, você quer tocar mais alguma coisa que você gostaria? Você quer falar alguma coisa? Eu acho que, né, o que eu poderia dizer é, na verdade, no sentido, né, dessa compreensão que eu venho tendo no passar do tempo com a questão
desse fortalecimento e enfraquecimento da capoeira. É mais de chamar a atenção aos meus malungos e malungas de que é importante a gente ser sensível ao entender o outro, a capacidade do outro e da outra, diante do seu conhecimento, e respeitar, para que isso nos fortaleça. E que a gente não precisa nos enfraquecer mais quanto comunidade para nos tornar escravo ou refugiado. Se lá atrás os africanos tivessem pensado nisso, talvez eles não tivessem sido escravizados. E mais agora há pouco, se eles tivessem pensado nisso, e que possam pensar nisso, eles não se enfraqueciam também para ser refugiado. Então nós, quanto capoeirista, que somos essa ferramenta e que temos essa capacidade, podemos ser melhor um com o outro, de cuidar melhor do outro, de respeitar mais o outro, a outra, de entender que o espaço é nosso, não é meu, não é seu, é nosso, e que só vamos contribuir para não sermos escravos e nem refugiados como os nossos irmãos. E que a capoeira nos capacita para isso, para que a gente tenha condição de respeito uns aos outros, não de desrespeito e de desconhecimento da capacidade do outro. Assim a gente consegue chegar mais longe. Legal. E aí, você quer tocar mais alguma coisa ou tá cansado? Não, cansar a gente não cansa. Pra capoeira a gente não cansa. Não? Tá sempre... Então, bora. A capoeira descansa. Capoeira descansa. Cadê meu pandeiro? Pandeiro. A parceria. Uma música minha, um corrido meu de infância também. Que essa é a mensagem para passar a mensagem para os capoeiristas, que é mais ou menos o que eu falei agora há pouco, mas como uma filosofia de pensamento, que é falando da relação do remador, né? Para entender para que lado o vento está, né? Para ele entender de que o vento não está só para o lado dele, que o vento está para todos.
acho que lá do banco tá, né, Marcos? Lindo! Muito obrigado, muito obrigado. Eu agradeço também. Puxa vida. Eu espero que gostem. Não, velho, tá ótimo. Tá muito bom. Valeu, obrigado. Que massa. Você não tá mais a curtir, pra ter mais força.